Sobek? Não quero você brincando com ele. O homem besta mora aquele lá. Aquele dos dentes. Você quer ser cortado em pedaços? Sobek, agora vamos. Come enquanto acasala. Senni, me perdoe. Ouvi o que você disse. Você disse algo sobre um homem besta? O homem besta vem levando pessoas daqui há alguns meses. Tem pessoas desaparecendo? Você contou aos Filactai? Os Filactai são inúteis. Semana passada, 3 pescadores sumiram. Pedaços deles foram encontrados flutuando dias depois. Eles não fizeram nada. Mas nós sabemos que é aquele velho maníaco e delirante ali. Estamos de olho nele. As coisas não são sempre o que parecem. Vou falar com esse homem besta. Ele deve estar possuído pelo próprio Sobek. Ele é louco demais para ser o homem besta. Tudo o que ele faz é rezar. Ele está comendo as vítimas de Sobek. Ninguém some nas terras dele. As pessoas só aparecem nas águas perto da Sobek, casa dele. Come Devemos com sua deixá-lo boca. Em paz. Aquele Pobre dos criança. Dentes pontudos. Sobek, come enquanto acasala. Ele rasga quem deseja. Há carne nas cestas para alimentar os peixes. Deuses, isso pode ser humano. Carne. Já apodrecida e encharcada. Difícil de identificar. Vem até aqui da montante do rio. Esse lugar é um maldito matadouro. Mas não sei dizer se essa carne é humana. Em todos os... Carne. Já apodrecida e encharcada. Difícil de identificar. Vem até aqui da montante do rio. Em todos os meus anos como Medjay, nunca vi uma coisa dessas. Está flutuando até aqui de algum lugar da montante. O seu nome? Esse é meu Sobek de brinquedo, viu? Ele carrega seus bebês na boca. Meu pai fez pra mim. Que brinquedo bonito. Você pode dizer aos meus amigos pra voltarem pra brincar? Sobek não comeu as pessoas no rio de verdade. É só brincadeira. Meu amigo, posso falar com você? Você sabe algo sobre o sumiço das pessoas? Eu não sou seu amigo. Sai agora daqui! Sobek, come com sua boca. Aquele dos dentes pontudos. Sobek, come enquanto acasala. Ele rasga quem deseja. Ele não vai me falar nada de útil. Neck. Mais pedaços de corpos. De onde eles estão vindo? Mais sangue na água. Parece que vem daquela caverna. Por amor, o que está acontecendo? Ele fede a morte. Deve ser de onde todos os pedaços de corpos estão vindo. Amon, tantos corpos devorados pela metade. Ah, fedor. Amon.
tantos corpos? Devorados pela metade? Ah, fedor! Colchões e luxo parecem ser assentos de algum tipo de teatro. Olá? Quem está aí? Por favor, me ajude! Colchões e luxo parecem ser assentos de algum tipo de teatro. Bom vinho e refrescos. Quem se sentou aqui foi bem tratado. Ahu! Minetuma! Yeheronemi! Graças aos deuses! Rápido! Vamos sair daqui antes que ele volte! Quem? O que está acontecendo? O embalsamador, ele joga as pessoas para os crocodilos. Seus convidados assistem à carnificina. Calma. Você está seguro? Onde ele está? Seguro? Ninguém está seguro aqui. Ele me sequestrou no mercado onde eu vendia peixe. Vou sair daqui. Nunca imaginei que alguém pudesse fazer uma coisa dessas. Vou achar o caminho do mercado. Acabaram os espetáculos do embalsamador. Right decision, Gere. Que extravagância. O embalsamador está ganhando muito dinheiro. Neck. O embalsamador é doente. Você aí! Pare! Você viu os olhos dele? Tem algo errado. Uma maldição. Isso é um mau sinal. Alguma coisa terrível vai acontecer. Oh, Sobek, nos perdoe. Yeah.
Odin. Ora, meu Deus. Que Crocodilópolis está aberto. Hã? Não quero saber. Outro espetáculo está lotando e não temos tantas iscas. Precisamos de mais. Acertaram a ponte. Vamos logo. Um homem doente. Seu mal chegou ao fim. E os deuses lidem com os que assistiram aos espetáculos. Alto! Não saia daí! Ei, o quê? Você é um simples verme! Thank you.
Vão atacar sem perguntar aqui. Quê? Chega, morra! Está cansado? Ali! Cadê a Kensa? Os talentos dela são necessários em outro lugar. Você vai ter que vencer essa luta sozinho. Vai dar tudo certo. Outro serviço do patrono desconhecido? Os lutadores que perguntam demais não sobrevivem. É um trabalho perigoso. Acidentes acontecem. Só quero mostrar a minha força. Então vença essa luta. Você vai ter sua chance contra os irmãos. Vença-os e será notado. Como está, Kensa? Por Anubis. Tenho que vencer. Temos que adivinhar quem? Você não vai ajudar eu, esquece o filé. Essa foi a... Vou te estripar por essa. Mas o Medjay está ótimo sem sua parceira. Que lutador! É este o surgimento de um novo desafiante? Os irmãos gauleses defenderão sua coroa? Por Anubis, tenho que vencer. Aí está você! Droga, ele vai fugir!
tripas! Você não vai durar muito, miserável! Porra, desgraçado! Mas o Medjay está ótimo sem sua parceira! Que lutador! É este o surgimento de um novo desafiante? Os irmãos gauleses defenderão sua coroa? Fazer lutar sozinho, mas você se saiu bem, certo? O Félix te enviou num trabalho? Para quem? Vou contar tudo pra você na hora certa, irmão. Saiba apenas que o nosso futuro nunca foi mais promissor. Bayek. Este é o momento que esperávamos. Nossa chance de tomar o manto dos campeões. O Félix aguarda! Bededuk anit hayet. Você foi mesmo longe para uma ratinha ignorante. Mas chegou sua hora. O público está cansado de ver Viridovix e Diovicus destruindo oponentes com facilidade. Conto com você para deixar isso divertido. E mais uma coisa. Não mate ninguém. Quero os meus 4 melhores lutadores vivos. Dei aos gauleses a mesma ordem. Certo! Não vamos matar eles. Mas não prometo nada sobre dor e humilhação. É agora, Bayek. Nosso grande momento. Vão construir monumentos e rabiscar nossos nomes em templos por aí depois. Seremos adorados, ricos e campeões! Então, é a sua vez de enfrentar os irmãos. Eu não direi boa sorte, pois não adianta. Mas me escute. Eles são fortes demais juntos. Foi assim que me venceram. Separe eles.
Se lutar com um de cada vez. Talvez você viva. Obrigado, Horus. Mas não se preocupe. Não vou morrer hoje. Existem coisas piores do que a morte. Cuidado. Aí vem eles, os aspirantes à coroa. Os guardiões de Silwa. Invencíveis, imbatíveis, são os irmãos Gauleses! Yeah!
Momento. Vão construir monumentos e rabiscar nossos nomes em templos por aí depois. Seremos adorados, ricos e campeões! Aí vem eles, os aspirantes à coroa! Os Guardiões de Silwa! Invencíveis! Imbatíveis! São os irmãos Gaulesi! Yeah!
Nosso grande momento. Vão. Aí vem eles, os aspirantes à coroa. Os Guardiões de Silwa. Invencíveis. Imbatíveis. São os irmãos Gaulesi. Os irmãos gauleses foram derrotados. Vocês mataram a pequena Shadia? O mínimo que merecem agora é a morte! Perto do farol! A gente não matou ela, eu juro! Já fizemos muitas coisas terríveis, Suana.
mas assassinar crianças não foi uma delas. Saúdem os novos campeões. A gente os está mal, é verdade. De Siwa. Temos os soldados pegarem a garota e levarem ela para a Berenike. Não, para o crocodilo. Foi ela quem afogou a criança. Tirou o livro dela, mandou prenderem uma pedra nos seus tornozelos e a empurrou na água. Não podíamos fazer nada. Foi por isso que veio me procurar, não foi? Para descobrir quem era esse patrono, o crocodilo. Baek, por que não me confidenciou essas coisas, hã? Eu teria te ajudado. Você é uma mercenária. É igual então, a eles. Eu não podia arriscar. Qual o destino dos derrotados? Não. Será a vida? Baek. Ou morte. Você me conhece melhor que...